Oi pessoal, mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Felipe e seja bem-vindo ao canal Fez Lots. No vídeo de hoje vou estar subindo mais uma banquinha abaixo com vocês. Como vocês podem ver ali embaixo, uma banca de R$20. Tá bom? 22 mais os dois foi porque eu ganhei de bônus aqui, não conta. R$20, tá bom? Vou estar indo num jogo que um inscrito pediu, vou deixar aí na tela o comentário dele, que é o Bigger Bass Christmas. E vamos lá, tá? Deixa o like, inscreve no canal se você não for inscrito, que eu sempre trago vídeos aqui subindo banquinha abaixo pra vocês. No Big Bass, Gates, esses joguinhos assim da Pragmatic, que eu gosto bastante. Então se você curte vídeo assim, gosta de ver e jogar com banquinha baixa, já se inscreve aí pra não perder os próximos vídeos, tá bom? E vamos que vamos. Não sei se vou ter ganho, porém, vamos tentar, né? Vamos ver como que tá hoje aqui. Bora lá. Pronto, gente, já tô aqui no Bigger Bass Blizzard Christmas. Foi esse aqui que o inscrito pediu. Acho que foi esse, né? Eu não achei o Big Bass Blizzard Christmas, só o Bigger Bass, né? Vamos começar aqui com o bet mínimo, que é 12 centavos aqui. E vamos lá, tá? Vou colocar aqui 20 girinhos no turbo pra gente ver como que tá. Eu não sei se esse jogo é fácil de pegar bônus, né? No último vídeo eu peguei bônus fácil, 2 scatters, mas foi no Bigger Bass Bonanza, né? Não foi nesse. Eu vou dar uma aumentadinha, calma aí. Vou aumentar e vou colocar 10 pra ver. Ai, gente, pegou uma linha. Ó, 12, pagou bem, pagou muito bem, muito bem. Só que agora eu acho que eu vou baixar. Por quê, galera? E vou dar uns girinhos aqui normal. Por quê? Como ele jogou um 12 reais aqui. Lembrando, gente, a meta desse vídeo é dobrar a banca. Começamos com 20. Se for para 40, eu já paro o vídeo, tá? Vou colocar aqui mais 10. Mas pagou bem. Ó, tava em 2 scatters, porque pegou uma linha toda do mesmo coisa, mesmo símbolo, né? Foi bom, foi bom. Lá não veio nada. Vou dar mais uma aumentadinha. Vamos ver. Vamos ver. Ó, é muito rápido, mas tá pagando aí 2. Porque tá passando muito rápido, passa muito rápido. Vou subir mais um pouquinho, tá? E vou dar 10. 2. 1, 2. Ó, 2. Esse aqui tá demorando mais a ganhar o bônus, eu tô achando. Mas é porque deu uma apagada ali, né? Talvez seja por isso. 2, 2. Não sei não, gente. 2. 2. Tá ameaçando bastante, né? Tá jogando 2 direto. Porém, eu vou dar uma baixada. Aqui. Não, na bet mais baixa só tá vindo um scatter, não tá vindo 2. Já tombou nosso lucro, que a gente tinha conseguido. Tem que jogar um bônus. Se não jogar bônus, aí é triste, viu? Sei não, viu? Porque eu realmente não sei se ele é difícil de pagar bônus, né? Mas, não sei. Não sei não, viu, gente? Ó, tá vindo 2, 2, mais 3. Tá vindo muito 2. Mas não tá vindo nenhum 3. Só 2, 2, 2. Meu Deus, e agora? Não sei não, viu? Não sei, não sei. Fez aquela e pronto. Não pago mais. Só tirando agora. Sei não, viu, gente? Não sei. Já girei muito, muito, muito. Não jogou bônus. Ó, essa primeira bet eu tô achando ela muito, muito ruim. Ela não tá... Ela mal tá jogando scatter. Ela
Ela mal tá jogando scatter essa bet aqui. Tô achando péssima, péssima, péssima. É, gente, eu não sei não, viu? Tá bem ruimzinho aqui, parece. Pagou aquela lá, mas agora... Parece que desaprendeu a pagar, rapaz. Ó, 2, mas não tá vindo 3 de jeito nenhum. É, gente, não sei não se vai vir não. Já girei muito. A banca já tá super baixa. Meu Deus. Ai, ele pagou tanto, gente, no começo e agora não sei o que foi. Vamos tentar em outro, tá? Vou cortar aqui o vídeo e vou em outro. E aí eu volto com vocês. Vem aqui no Big Bass Bonanza pra gente ver. Gente, aquele jogo ali, eu não sei o que é aquilo. Meu Deus. Não, gente, aquilo não é normal, não. Meu Deus, cara, eu girei muito e não mandou um bônus. O que é aquilo? Meu Deus, eu não sabia que aquele jogo era tão difícil de pagar bônus, não. Não sabia. Sabendo agora. Bom, que eu já não vou mais. Ó, 4. Vamos ver se esse aqui vai soltar um bônus mais fácil. Também vai ficar só dando fundo. Porque se for, meu filho, da minha área. Não, amiga. 2, 2. Aqui foi o quê? 1,50, ok. Porque quando ele paga um pouquinho assim, né? Às vezes ele... É bom você... Ó, pegou. Pegou muito mais rápido que o outro. Com 10 centavos, mas pegou. Pagou aqui 1,50. E vamos pro bônus pra ver. Ai, galera, não sei, viu? Vamos ver se vai pagar aqui pelo menos um pouco pra voltar a nossa banca. Porque... Ó, veio o primeiro. Gente, mas aquele Blizzard, meu Deus, o que foi aquilo, o fumo que eu tomei naquele jogo. Ai, Deus. Ora, meu filho, tem que vir os pescadores, ah, não. Não aceitei. Eu jogou um bom pra me dar R$1. Aí quando manda, não manda, manda sem nada, rapaz. Não. Mais um com 20. Só falta um pai pro X2, por favor. Que eu sou pra pagar R$1,90. É, parabéns. Passou. Um peixe alto. Ó, veio 5 peixes. É, foi bom, foi bom. Mas veio o Big Win. Não sei se vai. Acho que no X2 não vai vir nada. Quando vem assim, Super Win. Ai, eu tenho quase certeza que não vai vir nada nesse X2. Vamos ver. Eu não tenho sorte no X2, gente. Eu não sei o que é isso. É mesmo que não paga nada. Eu não sei como é que pode. O azar que eu tenho, tá? Vamos ver. Ó, não vem nada pra mim no X2. No Big Bass. Eu não sei qual o meu problema com esse jogo. Não vai vir um, vocês vão ver, viu? Olha aí. Ai, meu Deus. 10 rodadas, não vai vir nada. Seu filho passa. Não falei? Ai, meu pai. Pagou 7,50 foi? Acho que foi. Esse jogo eu acho ele mais fácil de mandar bônus, eu não sei, né? Pode ser coisa da minha cabeça também. Pelo menos aqui foi mais rápido, né? Ele mandou mais rápido do que o outro. O outro, pelo amor de Deus, não mandou, nem mandou. O outro só... A coisa não mandou foi nada. Dá mais uma baixada de novo. Ai, tu chega, eu fiquei rouco, menino, né? Virgem Nossa Senhora. Bora, meu filho, eu, hein? Gente, tá difícil hoje, viu?
Vou te contar, tá difícil. Joga bônus, não paga, não sei não, viu? O seu 2K tá lá em cima. É, galera, tá difícil. Acho que hoje vai ser triste, viu? Aqui essa banca. Ele mandou bônus, mas não pagou muito. Não tá vindo mais, não tá querendo mais. Será que era só aquilo, Big Bass, que tu tinha pra mim? Ah, não. Não aceitei. Ah, não, Big Bass. Poxa, cara. Ai, gente, não tô acreditando nisso. Pegou. Não vou nem, ó, eu nem me comemoro mais. Porque, pelo amor de Deus. Ai, Big Bass. Recupera aí, meu filho. Pega esses 5 reais. Ah, não, gente. Ele mandou o bônus pra não fazer nada. Mulher, pega 70 centavos, Big Bass. Meu Deus. Ai, meu pai. Ainda vem sem nada, oh, meu Deus. Cristo, Senhor. Agora não vai passar pro X2, tá? E se passar, não vai pagar nada. Só por isso aqui. Porque ele paga 7 reais e ele acha que ele arrasou. E que não precisa mais dar nada, tá? Acho que nem vai passar, né? Nem passou. Pagou 8 reais e pronto. Gente, eu não sei, viu? Porque aqui tá dando uma tomadinha, eu acho. Porque a gente entrou com mais do que... Não, a gente entrou com menos, né? Não sei. Ai, gente, eu não sei o que é que eu faça. 2, 1. Ai, gente, não sei, meu. Não sei. Eu queria tentar pegar um com uma betinha maior do que 10 centavos, mas não vem. Nossa, tem completado, completou aqui. 12, amo, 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 amo. Amo. Amo e adoro. Só faltava mandar um bônus aí, né? Mandar um bônusinho. Faltava mandar um bônusinho. Queria um bônus, meu. Queria um bônus. 2, 2, 2. E não vem 3, cara. Pega 3 aí com essa bet. Ah, não, gente. Aí fica fazendo a gente baixar. Aí quando baixa ele manda. Ai, meu pai. Sei não, viu, Big Bass? Só tu mesmo. Só tu mesmo, viu? Em 2 direto, mas mandar que é bom nada, hein, rapaz? Se eu pegar mais um bônus aqui, eu paro, tá? Não vou ficar insistindo aqui eternamente, não. Pagou o quê? Ah, mulher, uns 50, mulher. Da outra vez pagou 12. Pensava que ia pagar muito aqui, né? Não, nega. Eu já acho que eu só peguei. Ó, no primeiro vídeo eu só peguei de 10 centavos. Nesse também. Não Big Bass é contra eu pegar um bônus maior, eu acho. Porque não tem condição, não pego. Olha isso, gente. O jogo não manda. Meu Deus do céu. Ah, não, gente. Querendo me boicotar, rapaz. Não. Ah, não, galera. Acho que agora nós vamos de fumo. Acho que agora foi triste. Pretano não. Ah, não, gente. Ai, galera. Olha, tá vindo muito 2, mas não manda o bônus. Precisava de um bônusinho aqui pra ver se recuperava, porque
Já tá acabando. Pegou. Pegou. Gente, mas com 10 centavos dava pra dar um ganho bom. Sério. Agora sim, o bônus que realmente pagasse, né? Porque ele manda bônusinho, paga R$ 5, mulher. Quando paga, né? Porque, pelo amor de Deus. Olha, gente, não vem uns pescador, cara. Veio dois, mas pegou R$ 1. Vai da Big Win já, é. Se for, lascou. Mexe. Começa com Big Win, meu pai. Ah, não, gente. Não vai passar nem pro X. Vai me dar R$ 2, Big Bass. Eu não tô acreditando, não. Meu Deus. Eu não tô acreditando, não. Gente, isso aqui tá uma merda. Sério, tá uma merda. Isso aqui tá me boicotando. Tem condições, não? Não. Ah, não, velho. Poxa. Ai, cara. Já era, já. Foi podre. É, gente, felizmente hoje não foi dessa vez. Não foi. Mas acontece, né, gente? Acontece. Gostaram? Foi isso, gente, o vídeo de hoje. Como perder banca. Foi realmente isso. Ai, gente. Mas é isso, né? Acontece. Obrigado quem assistiu o vídeo até aqui, tá? Um beijão e até a próxima.